Na última terça-feira, a Câmara Municipal de Goianésia prestou homenagem às mulheres em comemoração ao Dia Internacional da Mulher, comemorado no dia 8 de março. Para homenagear, foram entregues pelos vereadores a Comenda Maria Lúcia Alves Martins para as mulheres escolhidas para representar as goianesienses. Hoje é uma data importante para nós, né? Estamos hoje comemorando o Dia Internacional da Mulher. E nessa data nós estamos homenageando com a comenda Lucinha, Maria Lúcia Alves. É uma comenda de uma mulher que foi uma guerreira na cidade de Goianésia, esposa do Celso. E hoje nós estamos homenageando então a Magna. É uma pessoa que tem dedicado, uma pessoa que tem trabalhado bastante em prol da família, em prol dos filhos, da esposa, e por que não dizer em prol da sociedade? Ela tem feito um trabalho excelente e nós, então, hoje estamos aqui homenageando ela, uma pessoa que tem realmente desempenhado um papel importante no momento em que as mulheres procuram ocupar o espaço na sociedade, onde as mulheres procuram, de fato, alcançar o espaço que lhes é devido. Isso é muito importante, a gente está fazendo isso para valorizar a mulher e dar a ela um reconhecimento devido, no qual ela tem conquistado por direito. E eu digo sempre o seguinte: a mulher, ela deve estar aonde ela quer estar. Volto a falar. E é sempre assim: mulher é uma pessoa que precisa ser valorizada no seu trabalho, valorizada na sociedade, independente do local que ela esteja trabalhando. É uma pessoa que faz a diferença nas nossas vidas. Então, eu quero aqui hoje parabenizar mais uma vez a todas as mulheres de Goianésia e hoje, em especial, a Magna. Então, eu fiquei muito feliz quando o Moisés Lino foi até minha casa, me fez esse convite para que eu seja homenageada hoje, né? Eu acho assim que mulher tem que ser homenageada todos os dias. E eu sou homenageada todos os dias, pelo esposo, pelos filhos, pela família. Diz sempre para mim que eu sou uma guerreira. Eu sou feliz por isso. Então, assim, eu quero agradecer por hoje também ser o Dia da Mulher, vim receber esse título de honra aqui na Câmara, né? Pelo vereador Moisés. Que reconhece o trabalho da gente, que conhece a trajetória da gente, como trabalho, como mãe, ele participa, vai na minha casa, então assim, ele conhece bastante a minha trajetória. Eu fico feliz, agradeço pelo convite. Eu quero aqui também parabenizar a minha esposa, Eunice Feliciana, e as minhas duas filhas também, que têm este papel importante de ser mulher, ser mãe, ser filha, ser companheira. Muito obrigado a você, Eunice, e as minhas filhas. A oportunidade que Deus me deu de estar presidente e fazer essa homenagem a todas as mulheres, de Goiás, de Goiás, do Brasil e do mundo. Sou aqui com a minha família, sempre está comigo, me prestigiando, me honrando. E isso, eu fico feliz, gostaria de poder entregar uma homenagem a cada mulher do nosso município. Mas hoje não é possível, hoje nós entregamos aqui a Comenda Lucinha Alves a 15 mulheres escolhidas dentro da nossa comunidade. Vemos uma sessão bastante agitada, movimentada, bastante participou. Fico feliz por isso. Agradeço a oportunidade de ter aí, parabenizo mais uma vez a todas as mulheres, Goianésia, de Goiás, do Brasil e do mundo. Parabéns por vocês. Quer um plano de assistência que cuide de você e da sua família? Conte com a Divina Luz. Aqui você encontra planos de assistência completos que te amparam em todas as horas. Descontos especiais nas principais clínicas médicas e odontológicas, hospitais, laboratórios, farmácias, entre outros. Sempre pensando no seu bem-estar e da sua família. Entre em contato e saiba mais. Avenida Goiás Sul, número 1637. Informações pelo 3353-1468 ou 3353-3082. WhatsApp 98559-9956.